E aí, meu povo, boa tarde, maravilha, maravilhas! Cabeção do Paraná e o cachorro latindo. Ei, galera, top da balada. Pessoal, hoje estamos fazendo uma assessoria e o cachorro latiu. Eita! É isso aí, hoje nós estamos aqui e ele não quer deixar a gente falar. Mas vamos lá, aqui a gente não para. É isso aí, galera, hoje nós estamos prestando uma assessoria pro nosso amigo Nildo e um grande parceiro, Júlio, dos Estados Unidos, que estamos aqui montando um sistema de criação de peixe top da balada. Exatamente. Esse tanque que vocês estão vendo é de 140 metros cúbicos. Top! E digo mais para vocês, estamos montando mais um tanque de 50 metros cúbicos. Então nós vamos ter aí aproximadamente 200 metros cúbicos de pura criação de peixe intensiva, naqueles 6 meses bombando de peixes. Foi autorizado pelo Nildo e aqui a gente mostra. Vem comigo, vamos lá, acompanha! É isso aí, galera, olha aí, estamos apresentando aqui o tanque do Nildo, 140 metros cúbicos, estamos fazendo aqui uma revolução, vamos fazer esse negócio bombar, viu, galera? Já tem tilápias aqui, em média de 1 quilo, e a gente vai estar acertando, acrescentando, aumentando todo o tratamento, aumentando todo o sistema, deixando totalmente comercial. E o futuro promete! É isso aí! Então, a apresentação aqui do sistema do nosso amigo Newton e do Júlio, para vocês que estão acompanhando o nosso canal. Você que quer adquirir aí um projeto comercial, participa aqui com a galera do Cabeção do Paraná. Vamos lá que agora a gente está montando mais um tanque e você acompanha. Vem nessa! Aí, galera, chegamos aqui, estamos fazendo o início de tudo. Aqui está o tanque do Nildo, 140 metros cúbicos. E aí você desce, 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 desce e aqui está a nossa nova instalação. A galera está trabalhando, estamos iniciando hoje e a gente mostra para vocês, não é? Nesse espaço aqui vai ser instalado um tanque de 50 metros cúbicos, igual já falamos, né? Vai ser, já colocamos aqui, ó, os nossos palanques galvanizados, né? Tubulação já adaptada. A galera tá trabalhando ali na parte de baixo, que vai ser os nossos tratamento biológico, mídias biológicas, escovas biológicas, tubulações dimensionadas, top! Aqui a gente não para e aqui dá resultado. Lembrando, assessoria, vamos até o final. É isso aí, galera, beleza? Então estamos aqui hoje fazendo esse trabalho e apresentando para vocês. Lembrando, galera, que temos aqui também sopradores, 2 sopradores, vou mostrar para vocês. Top também, olha lá, 2 sopradores, já tá na alta, funcionando. Um vai ser pro tanque de 140 mil, o outro pro 50, bem dimensionado. E o Samp com as mídias também cheio de difusores, fazendo todo o trabalho que tem que ser feito. Beleza? Fechou? É isso aí? Vou mostrar a galera que tá trabalhando aqui. Aqui nós temos uma equipe, viu, galera? Ali tá o nosso amigo Nildo. Ei, Nildão! Ele tem aqui a estrutura toda e trabalha junto com a gente. O cara é do pega. É ou não é? E olha lá. Estamos trabalhando. É isso aí. Cabeção do Paraná. Aqui a gente não para. E não é brincadeira, viu? O bicho pega. É isso aí. Abraço, galera. Fica com Deus. Até a próxima. Continua deixando seu like. Compartilha com os amigos, com as famílias. Tamo junto. Deus abençoe você, sua família, seu trabalho. E vamos nessa. Fui. Valeu. Pá!